Fala meus queridos e minhas queridas do meu canal Arte no Grau RN. Quem tá falando aqui é Aldo motovlog. É isso aí, galera, vou deixar aqui na descrição do vídeo aqui o endereço, a localidade do Arte, que é um grupo de capoeira, o centro cultural de capoeira aqui do planal, aqui do bairro onde a gente mora. O colega meu aí, o professor e o mestre pediu que eu divulgasse aí a arte dele aí, acolhendo jovens da rua aí, ensinando arte aí através da capoeira. Se você quiser participar aí, a descrição, o endereço vai ficar aqui nesse vídeo aqui. E é isso aí, deixa de enrolar e vamos ao vídeo. É isso aí, galera, estamos saindo aqui agora, destino praia do meio, hein? A galera do grau, ó a Luquinha do grau aí, ó, já se mandando ver aí, ó, mandando os grau chave aí. É isso aí, galera, vai deixando o like lá, vai se inscrevendo, ó o sorvete! Vai se inscrevendo no canal, deixando aquele vai no like lá para dar uma forcinha a nós. Compartilha com a geral e tamo junto. Vai o Edson Macedo aí, ó, puxando na sua paicona verde. Júnior do Grau. Tá devagar que é pra me acompanhar, mesmo. Chama! Ah, não. Cuidado! Peraí, Júnior parou ali, Júnior.